pessoal do nosso canal, aqui quem fala é Thaís Alves, bem-vindo ao nosso canal, muita paz para você. Desta vez nós vamos criar para vocês aqui a miniatura do nosso vídeo, né? Todos os vídeos nossos a gente faz uma capinha logo de frente e a gente vai ensinar para vocês como fazer esta capinha para você estar colocando aí nos seus vídeos. Você pode editar pelo KineMaster, como eu faço pelo celular também, aí você pode fazer essa capinha aí e colocar nos seus vídeos de abertura, tá bom? Mas antes disso, não se esquece de se inscrever no nosso canal, a cada 10 inscritos, um vídeo novo para você. Estamos em rumo aos 12 mil inscritos e queremos uma meta para esse vídeo de 500 visualizações e mais 100 likes. Então, você vai passando por aí, deixa o teu like, tá bom? Então vamos lá. Você vem aqui em arquivo, novo. É só digitar aqui 1280x720, pixel ativado, resolução 72. Modo de cores RGB, 8-bit branco, tá bom? Olha aí essas configurações aí para você, ok? Então vamos lá, é só você dar um ok, você vai criar esse documento aí. Agora você vai dar dois toques aqui, clicando no lado esquerdo do mouse, dá um ok. Olha, se caso o seu Photoshop não tiver ativado as suas réguas, é só você dar um Ctrl R. Ou você vem aqui em visualizar e procurar a régua aqui, ó. Que é um Ctrl R, a ferramenta da régua, tá? Vamos fazer aquele processo, ok? É só você, com um lado segurando o lado esquerdo do mouse, é só clicar em cima da régua e arrastar para baixo, ó, tá? Agora dá um Ctrl T, de novo, ó. Depois você desce novamente, segurando sempre o lado esquerdo do mouse. Agora nós vamos dar um ok aqui logo. Agora nós vamos em abrir. Em abrir, eu vou pegar esse papelzinho aqui que foi lá no vídeo anterior. Vou arrastar para baixo. Vou dar dois toques aqui. Vou arrastar para cima. Ó, quando você segurando o lado esquerdo do mouse, aparece uma mãozinha. Tá aqui, botou aqui, aparece uma mão. É só você segurar o lado esquerdo do mouse e arrastar para cima do documento. Dá um Ctrl T. Segurando o Shift, você aumenta aí para que seja aumentado. A sua imagem, ela aumente de acordo com o que a imagem é. Beleza. Tendo feito isso, você vem aqui de novo, em arquivo, abrir. E agora nós vamos pegar a foto da dupla, né? A gente vai ensinar para vocês aqui no nosso canal como recortar as imagens em PNG, tá? Aí você, segurando o mouse no lado esquerdo, você desce. Agora você vem aqui, ó, arrasta para cima também, segurando o lado esquerdo do mouse. Dá um Ctrl T e diminui aí o tamanho da imagem, que não precisa ficar tão grande, né? Deixar aqui mais ou menos, beleza? Agora, pessoal, você é só você aqui vir nessa opção aqui, ó, né? Que é máscara de camada, dá um toque. Aí você ativa aqui essa opção, né? Com certeza o seu pode estar sendo um balde de tinta. Você segurando o mouse no lado esquerdo, aperta e segura. Você vai encontrar aqui ferramenta degradê. Preto e branco ativado, você segura o Shift E. Tá? Eu quero fazer um agradecimento em especial a Marcelo Lima, que está me ajudando aqui no canal. Tá certo? Design nosso também. E professor também do nosso curso VIP. Marcelo Lima, um abraço aí. Deus te abençoe, tá bom? Então vamos lá, agora nós vamos pegar a capa que a gente criou no vídeo anterior, tá certo? Vamos pegar a capa, deixa eu ver aqui onde é que ela está, tá certo? É essa aqui, ó. Vou dar um aplicar, vou arrastar segurando o mouse no lado esquerdo para baixo e arrastar agora para cima, segurando o mouse ainda no lado esquerdo, né? No lado esquerdo do mouse. Agora vou dar um Ctrl T, segurando aqui o mouse no lado esquerdo, segurando o Shift agora, vou deixar aqui um tamanho legal aqui, tá bom? Você pode deixar de lado, qualquer tamanho, vou deixar assim, porque eu acredito que vai ficar legal dessa forma, tá bom? Agora eu vou pegar a logo da dupla, vou vir aqui em arquivo, né, depois fui abrir, e agora eu vou pegar a logo da dupla, e vou colocar de novo, segurando o lado esquerdo do mouse, arrasto para baixo, e puxo a logo aqui para cima, vou dar um Ctrl T, tá? Fazendo assim, mais ou menos. Olha aí. Deixando a logo aqui da dupla. Ficou bem show, tá? Agora,
acredito que eu vou diminuir mais um pouco aqui esse cartaz, porque eu preciso deixar o tema do vídeo aqui, né? Deixar aqui assim mais ou menos. Beleza? Bronze. Então vamos lá. Agora eu vou fazer aqui no T. Vou dar um toque aqui nesse T. Aqui é bom que vocês aqui, ó, bota 72 para que sua letra, porque quando ele vai vir assim, bem pequenininho, ó, tá? Quando você abrir o Photoshop pela primeira vez, o pessoal do nosso curso. Então você vem aqui, ó, nessa opção e coloca 72. Dá um toque em cima da tela, com, tá bom? E agora escreve. Vou escrever cartaz. Deixa eu colocar maiúsculo. Cartaz Photoshop. Beleza? Vou dar um Ctrl T. Segurando o Shift, eu vou arrastar para cá. Bom, beleza. Se você quiser baixar a logo do Photoshop aí também, ou de qualquer coisa, você pode também colocar, tá? A gente tá fazendo aqui. Olha, esses olhinhos servem para você saber em que camada você está procurando. Estou procurando essa camada aqui, ó. Então é só ativar, dar um Ctrl T e vou diminuir aqui um pouco o tamanho dessa logo. Segurando o Shift, tá? Dá um OK aqui agora. Pronto, tá aí nosso cartaz, prontinho, né? Espero que você tenha gostado dessa aula de hoje. Te agradeço aí de muito coração, muito obrigado pelo carinho, até. Agradecendo mais uma vez a Marcelo Lima pelo carinho, por ter nos ajudado aí a baixar os programas, para que a gente pudesse gravar esse tutorial, para estar ajudando as pessoas aí. Caso você queira entrar em nosso grupo VIP, a gente cobra uma taxa para ensinar cartaz pelo celular e também pelo Photoshop. São dois módulos, Photoshop ou pelo celular, tá bom? E temos também nosso grupo gratuito. Nosso grupo gratuito, você não paga nada, tá? Pode estudar lá de uma boa, o pessoal passa muita dica. É um grupo super legal, super da hora. Acredito que vocês vão aprender muita coisa também. Espero que você tenha gostado dessa aula mais uma vez, como já falei. Um abraço e até a próxima. Fui! Mas antes de ir, esqueci, né, de ensinar vocês como salvar, né? Então vamos lá. Então você vem aqui em arquivo. Salvar como? Eu vou salvar aqui no modo PNG. Vou botar aqui, vou botar capa mesmo. Da capa 2. Beleza? Salvar aqui, vai vir essa caixinha. Você salva. Agora sim, eu consegui concluir o tutorial. Um beijo do Ataíso Alves para você. Tchau, tchau, gente.